Aqui vem Furacão Paulo Baier! Golaço! Lá no meio da avenida, manda sapatada, manda varada do ângulo superior esquerdo do goleiro Galato, para diminuir o marcador em Criciúma, para marcar de vez o seu nome na história do futebol nacional. O Paulo Baier, que fez o primeiro gol pelo time do Criciúma. Que ironia do destino. Ele fez o gol no dia 27 de abril de 2003. Ele completa o 100º gol. O 100º gol em campeonatos brasileiros. Nessa noite de quarta-feira, dia 13 de novembro de 2013. Ele faz 100 gols.